Muito bem, manifestação aqui na Matinha contra a Embasa. Falta água na Matinha e a comunidade está revoltada. Manifestação na manhã desta segunda-feira, desde as 5 horas da manhã, aqui em frente à Paróquia São Roque, na Matinha, na Praça da Matinha. E os moradores trouxeram os baldes. Vamos ouvir o padre Luiz Antônio. Primeiro, o fato de que nós não temos abastecimento de água, né? A água normalmente ela diminui durante o tempo de verão. Só que nós estivemos aqui com a falta de água desde o mês de junho. Imagina, no mês de junho, as caixas d'água que estão a 4 metros da superfície não têm água. E nos últimos 2 meses, essa água sequer chega às caixas que estão no chão, né? Porque no contrato da Embasa diz que o usuário tem que ter uma reserva de água para 24 horas, né? E um conjunto de motobomba. Só que isso tornou-se a regra. E a manifestação segue por aqui. Reportagem Paulo José.